Doutor Paulo Branco, tudo bem? Chegando no hospital, horário que eu opero às 18h30. Vou operar um caso interessante, é um paciente de fístula perianal. Eu tive um caso desse interessante também um dia desses. Que é um paciente com fístula, que fez o VAFT, não funcionou. Com uma semana já teve a formação de um abscesso. Esse paciente foi operado, o cirurgião propôs o LIFT, que não funcionou também. Eu vou operar o paciente agora para retirar a fístula perianal e resolver o problema. Sofrimento, o VAFT não funcionou, formou abscesso, fez o LIFT, não funcionou, continuou drenando dor, eu dei antibiótico para ele, melhorou, tirei o fio, drenei, dei antibiótico, levou um tempinho, ficou o trajeto, fiz a ressonância e hoje vou operar. Anestesia local e sedação leve, o paciente tem alta após a cirurgia. Entra no meu canal de vídeos, proctologista Dr. Paulo Branco, olha que dia lindo, proctologista Dr. Paulo Branco, mais de 1.100 vídeos para você ver, e é o único canal de vídeos que tem link com o site do mesmo médico. O meu site tem 430 artigos escritos. Quer ver artigo? Quer ver conteúdo escrito? Vai no meu site, drpaulobranco.com.br, e tem muitas fotos, é o único site Atlas, com muitas fotos desses anais. Redes sociais, Facebook, Instagram, TikTok, @proctologista. Um abraço.